Franco for Angola. And for Guerreiro. Sekelanga with his pace once more. Flavio's in the middle. It's Flavio, it's 8-4. And it's Flavio who scores! O nosso futebol já esteve no topo da pirâmide. And who knows? Foi o boom. Não sei se vamos ter um outro boom no futebol angolano. Who knows? Is this the cue for a quite sensational story to unravel here in... Chegar a um Mundial de Futebol é atingir o topo da pirâmide, é alcançar a meta. Depois do Mundial fui para a Romênia, chegando lá, eles nunca tinham ouvido a falarem da Angola através do Mundial, é que eles se aperceberam que existia também um país, Angola. A Angola abriu-se mais ao mundo quando nós aparecemos no Campeonato do Mundo. Em 2006, os Palancas Negras estiveram entre os gigantes do Desporto Rei. A gente se recorda, até nos enche de emoção, foi um momento ímpar, um momento sublime. No historial, diria, não só de futebol angolano, mas de desporto angolano. Foi uma caminhada convincente que deixou boquiabertos os amantes do futebol em África. No primeiro capítulo, recordamos o percurso dos Palancas Negras na fase de qualificação. Neste episódio, vamos rebobinar o filme de um dos elementos mais importantes durante a campanha. O que havia de facto de especial dentro e fora de campo? Éramos praticamente uma família. Com que sentimento se encarava a chance de fazer história? Mostrar às pessoas que não acreditavam em nós que nós tínhamos alguma coisa a dizer. Em meio a estas e outras questões, espaço para um segredo revelado pelos próprios jogadores que escreveram a mais brilhante página da história futebolística angolana. E, respeitando o termo segredo, poucos sabem. Quais são os nomes que também devem ser mencionados, além do professor Oliveira Gonçalves, na equipa técnica de toda a camada de formação da seleção nacional? Saiba mais sobre o ambiente reinante na seleção nacional que culminou com o apuramento ao Alemanha 2006.